Mas eu não, não, não sou gênio, não sou coisa nenhuma. Se, eu tenho, se tem alguma coisa dizer, que pra mim é muito importante, é a fé que eu tenho em Deus. Isso pra mim é muito forte. Cara, e na minha vida eu já saí de carinho rosco. Eu sei, cara. Meu tio me contou uma história tua que me deixou assim, cara. Meu tio era vizinho. Da casa que você ficou em cativeiro quando tu foi sequestrado uma época lá em 1980. Jabaquara, Jabaquara, Jabaquara. Meu, meu tio era, era, era vizinho dessa casa que tu ficou, tá ele me contou essa história, ele disse que acompanhou tudo. Me conta como que foi isso, tu foi sequestrado, que porra foi essa? O, eu fui, era uma, uma época que tinha uh, uh, tinha mais sequestros, uh, porque o crime ele, ele, ele bandeia de uma coisa para outra, ele teve um assalto a banco, um assalto a, a caminhões, a, uh, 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 Naquele tempo estava muito sequestro. A coisa estava complicada, quer dizer, e toda a minha família, eu já tava, era um empresário já de bastante sucesso, o Grupo Ondaçúcar já era um grupo grande, não era nada como era quando eu saí de lá, então era muito grande. Mas o, o, o. E aí, com essa visibilidade toda, meus pais, meus pais eram vivos, meus filhos, minha mulher, andava com segurança. Eu? eu não preciso vou economizar esse dinheiro quem é que vai se meter comigo uma puta do bem encrenca do jeito que eu sou eu brigo bem eu atiro bem eu fui treinado para o Jailense, para tirar inclusive ninguém vai se meter comigo então todos eles andavam com segurança o machão entendo que andava sozinho né? eu já eu já vi sentindo há algum tempo uma assim uma uma sensação que eu estava sendo seguido um dia eu morava num, num apartamento em frente ao Clube Pinheiro e uma vez eu saí do. do não, saí, não, eu fui entrei com o carro no, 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 na garagem e eu vi um cara encostado. Hein? Me deu uma sensação ah, meio estranha. Hein? Aí eu disse, eu, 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 eu penso para correr, eu peguei uma toalha, peguei o um revólver, botei dentro, dentro, dentro da toalha e entrei com ele dentro do pinheiro. Se me pegasse, teria sido um escândalo. Disse, bom, enfim, mas não vi mais o cara. Mas eu tinha a sensação que estava assim. Mas não importa, eu sei me defender, o que vai acontecer lá? Muito bem. Um dia eu saí de, da minha casa de manhã. Hein? E no caminho que eu fazia sempre para o escritório, aqui né? até para o GPA, né? ah, de repente eu entro numa rua e tinha uma ambulância atravessada na rua. Né? Uma ambulância, uma ambulância. Eu entrei na rua, eu vi aquilo, eu fui seguindo devagar, uma coisa assim, quase sem movimento, fui seguindo devagar, eu senti, isso aqui não está com boa. É esquisito. Cara. Isso aqui não está bom, na cara. Puta, mas uma ambulância? Aí, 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 aí eu fui, cheguei bem perto da. Da, da ambulância, fiz o que tá, o que tinham me ensinado a fazer tá certo? no, no, no trem abri a porta, não tinha carro blindado naquele tempo, de qualquer forma, anteparo, abri a porta, peguei a arma que estava do lado da minha perna aqui, sempre carregava a arma, peguei e botei os dois caras na mira que estavam dentro da ambulância. Então, agora vamos ver quem é que vai piscar primeiro. Só que os caras eram absolutamente profissionais, eram ex-guerrilheiros, os caras usaram três carros para pegar. Vieram com um carro por trás e bateram no meu. ah né? bater para. Naquilo lá, então, quer dizer, eu desconcentrei, desequilibrei, quando entrou um carro de cada lado da porta. Tomaram a arma e aí foi para o chão. Rolamos para cacete. Tá? Mas no fim, estava em 10, o um grupo era de 10. Pra... Tiraram dali, né? me levaram para uma Kombi. Né? Uma Para essa Kombi. Tá? E aí me levaram. Aí, amarraram a mão, estava um monte de gente em cima de mim. Me levaram para uh, o cativeiro. Como eu era encrenca, eles sabiam disso já, né? pegaram e me botaram, me levaram nessa casa do Jabaquara, que o seu vizinho lá, né? uh, e tinha um buraco nessa casa, né? eles fizeram um, um buraco, tinha de ter um porão, alguma coisa, também. tinha uma escadinha, então eles, dentro desse, de, desse porão eles, eles construíram uma, uma caixa, construíram realmente um caixote, um caixote grande. Me puser, levaram para baixo da terra, nesse caixote, e me puseram dentro do caixote. um bem feito, fechado. depois eu fiz uma fechadura por, por fora. E fizeram um, um, um buraco em cima né? e puseram um cano e um ventilador do lado de fora. Esse era o ar que eu tinha lá dentro. Caralho! O que aconteceu? A primeira reação que eu, reação que eu tive foi de muita frustração e muita raiva de mim mesmo. Como que eu tinha me deixado sequestrar? Como que eu tinha permitido um negócio desse? E naquela altura, então, quer dizer, nos primeiros momentos eu não conseguia nem rezar. Eu não conseguia nem contato com Deus. E aí, estava assim, uh, eu tenho certeza que eu ia morrer. Porque eu já sentia de cara, para eu tipo, mim, poder respirar melhor, eu tinha que me levantar, eu não, ficava, não dá para ficar em pé, tudo, tipo me levantar encostar o nariz lá no cano e, e, e puxar o ar. Tá? Um amigo meu tinha sido sequestrado um pouco antes, dois meses antes de sair do cativeiro, por esse mesmo grupo, tinha né? ficado 63 dias preso. Caralho. Só que com ele, foram numa casa, eles armaram uma tenda, uma barraca, e o cara ficou dentro da barraca, ali. Né? Pô, tem barulho, tem tudo completamente diferente, do que ficar... e tinha ar. Eu não vou aguentar ficar 63 dias aqui de jeito nenhum, nem a pau. Então, naquela altura, eu não sabia o que ia acontecer. Eu vou morrer, mas só que eu não sei como é que eu vou morrer. Nossa, deve ser muito desesperador essa porra. Se eu vou atacar o, o cara que, que entra aqui entrava um cara lá, vez de vez em falar comigo, sempre de capuz, um capuz, o cearense, era o único brasileiro. Você, Caralho, era uma equipe internacional. É to, todo mundo de fora. Dois canadenses, quatro chilenos, dois argentinos. Que sabe? loucura essa T porra. Tudo de fora. Coisa de filme. Ah, e, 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 e aí eu não sabia se eu atacar o cara, ah, se eu ia morrer de inanição. Eu não sabia o que ia acontecer. Ah, atacar o cara, enfim, O cara entrava e fechava do lado de fora, botava o cadeado lado de fora. Então não dava nem para pensar, vou dominar o cara e, e, sai e, e vou sair correndo. Não, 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 não tem chance. Mas, enfim, não sabia. Então eu fiquei nisso. E aí, ah, o que aconteceu? Demorou, sei lá, uns. Ah, e outra coisa. Eles puseram um controle de luz, né, que eles, às vezes, deixavam tudo escuro, às vezes deixavam um pouquinho mais claro, às vezes acendia a luz completamente tinha luz para cacete. T, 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 e tinha música. Música alta. Hein, música de caminhoneiro. Ah, quero morrer de amor, quero morrer de saudade, morte para dar com o pau. Era para você não saber o que estava acontecendo externamente. Saber e, e deixar meio. Enlouquecido. Pode crer, tortura mesmo. Porque aí eles fizeram perguntas, tá? estou resumindo o cara, porque essa história, tem outra coisa para falar. O, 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 vim fazer pergunta: quem são seus amigos principais? Papá, papá, listei. Ah, o, o, quem é o cara que você acha que pode ser um negociador? Quem é, o negociador? Quanto dinheiro podemos tirar da tua família? Tá? Esse tipo de coisa. Sabe? Eu, naquele tempo, não estava não tava muito bem com a família, né? Escuta, os caras não gostam de mim, vamos deixar morrer aqui, então não vai pedir dinheiro porra nenhuma. Tá? Então, ficando nessa, tá, sabe? Ah, nomeei, dei uns três amigos lá, que mais, mais próximos de mim, tá? e, e foi ficando. Aí, de repente, eu, eu, eu comecei a fazer contato, comecei a sentir vontade de rezar, de pedir, de pedir alguma coisa. Cara, o que aconteceu? Essa ambulância que, que eles atravessaram a rua, para impedir que eu passasse, foi um, foi um veículo que eles... Eles construíram, não era um boleto de verdade. Hum, os, caras se deu, os caras eram altamente profissionais. os caras Pintaram o veículo, pintaram a, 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 cruz, a cruz vermelha no veículo. tudo de, E, para fazer algum conserto, levaram um autoelétrico naquela altura. Levaram um autoelétrico para consertar não sei o quê. Dentro do hotel, no autoelétrico, ficava com o telefone para chamar quando está pronto para mandar, mandar buscar. E, na hora de entregar o carro, puseram um cartão do autoelétrico em cima do console do carro. Esse cartão caiu para dentro do motor. Então não foi visto por ninguém. Quando a polícia pegou os veículos, que eles acusado e pegou a ambulância, começou a desmontar a ambulância. E acharam o cartão. Caralho! Acharam o cartão, que tinha caído dentro do motor. Acharam o cartão. E Sorte do caralho, os caras não. E viu foram na autelógica, esse, esse cara aqui. Aí é desse fulano e tal, só tem, só tem o nome o endereço, e o endereço, e o telefone. Foi lá pegar os caras. Tinha seis comigo na casa e quatro no, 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 no apartamento que, que eles pegaram. as pegaram esses quatro, inclusive o líder estava lá, né, e uh, fizeram o líder concordar em levar eles para uh, a casa do tal. Tá. Então, esse cara, o Juan, né, pegou e, e levou eles todos lá, já polícia de tudo quanto é jeito, levou, já devia começar a vir televisão. Levou. Quando chegou lá na casa, disse para eles: se eu, entrar, se eu não entrar sozinho, eles vão matar, porque eles têm ordem de matar o, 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 o abelho se tiver qualquer coisa. Se eles virem tipo, que eu estou que eu preso, que não sei o quê, tá, eles vão matar. E aí os caras, os policiais, todos que estavam envolvidos nisso aí, deixaram o cara entrar. O cara entrou. Correu para dentro da casa, se trancou lá dentro, chamou a turma, me tirou debaixo do buraco, me levou para cima e me fez de escudo lá em cima. Bom, quando o, o me levaram para cima, me tiraram do buraco, a vida mudou, né? Agora, pô, mas pode acontecer eu tomar um tiro e morrer. Mas eu sei como é que eu vou morrer, como é que vai ser. Coisa tal. Aí isso foi num sábado de manhã, eu fiquei com eles. De sábado de manhã, cedo, seis horas da manhã, e aí, eu tive, às vezes, televisões tudo na rua, não sei o quê, tal, aquela coisa toda. Né? Polícia tudo gente vários tipos de polícia lá de fora e tal. Não, não. E, e os caras negociando. Não. Sábado de manhã às seis horas da manhã, até domingo às cinco horas da tarde. Nós ficamos junto lá. Não. No começo, amarraram com arame. Eu, um eu pensando, tê, tê, tê essa merda aqui. Eu preciso, estou aqui, vocês estão... Estão um monte de gente, eu preciso ficar amarrado. Aí fomos um conversando e coisa e tal, né? O, o, o tempo inteiro e os caras negociando. O que queriam? Primeiro queriam um helicóptero, queriam um avião, queria não sei o que, para isso, aquilo, para sair dali. Aí foram diminuindo, aí um, num determinado momento, a certa altura, e o pessoal do lado de fora veio até um, o cardeal, o cardel do. É, de, meu tio o, falou isso, viu? O o, o, cardeal, o Dom, Dom Paulo, veio lá e os caras saber de cardeal, quero saber de cardeal. Ah, <laughs> O que eu saber do, era do, do dinheiro deles e, e como é que eles iam fugir. Tá? Faz sentido. Então, escuta, foi isso. Agora, como é que, escuta como é que esse cartão foi colocado lá e caiu para dentro do motor e foi achado pela polícia. Tá? Porque, sei lá, o que, que tinha acontecido comigo? Então, eu não posso atribuir outra coisa que não seja que lá em cima deram um, uma mãozinha para que eu saísse do. Sim, sim. Que é que que eu é que, então, você não chegou a ficar 60 dias. Você... Graças eu a fiquei Deus. fiquei exatamente uma semana. Que é um tempão já, né? <laughs> É, te, é tempo pra cacete. É tempo pra cacete. Caralho, mano. E aí, quando tu, tu saiu dessa parada, velho? Como que é esse sentimento de sair do, do cativeiro, do sequestro? Olha, ah, o, eu saí e, de início, eu saí bem, eu saí assim, sabe, lá, Tranquilo, coisa e tal, papapá. E não estava não tava nada abalado. No, no dia seguinte, eu só queria o lugar, o Pinheiro estava fechado, que era o lugar que eu me exercitava, era próximo do Natal acho a então era um, uma segunda-feira de, de folga de todos os lados o estava fechado só que um lugar para nadar e tal, queria, queria fazer exercício tal porque, tá bem. Tá? e aí fui indo assim até que ah, sei lá, uns 20 dias depois que começou a bater um, um negócio meio complicado Comecei a escutar uns barulhos estranhos e coisa e tal principalmente à noite e e aí ah, eu procurei Procurou uma terapeuta, procurar tratar um pouquinho do telhado, da cabeça. Entendi. E foi bom, quer dizer, hoje eu falo disso ah, com a maior tranquilidade, como eu estava falando para vocês aqui, e sem, sem problema nenhum.